frente é só explosão galáctica. Contra a diferença é a mitológica. Desde que a tele faço ela de escudo. Saga de Gêmeos, o meu cosmo é absurdo. No santuário quase não dá pra me ver. Toma 12 casas e a forada vai comer. Não sou de bronze, estou pronto pro combate. Tá dando meu, foi mal, foi mal.